Fala galera, voltando para nossa segunda parte da nossa unbox batalha entre golpe decisivo contra golpe fluido e dessa vez nós vamos com o golpe de, é, go, golpe fluido com o Buster do Bolion galera! Bom galera, se vocês é o primeiro vídeo que vocês estão vendo, eu vou super recomendar para vocês assistirem esse vídeo que tá aparecendo aí nos cards, que é o vídeo onde a gente starta a nossa batalha, tranquilo? Então assista esse vídeo depois volta para esse para tu entender melhor o que tá acontecendo aqui, o que que tá em jogo, beleza? Então já deixa teu like, se inscreve e bora pra nossa unbox. E vamos contar quantos busters tem aqui do.

28 Busters, oh, 28 Busters mesmo, pô, e eu, eu abri 27 da outra, tá, esse daqui tem um Buster a mais, mas é por causa, a diferença vai estar no outro Buster ali, né, tá certo, Jorge, tá certo, vamos lá, vamos então já começar com a nossa Unbox, e tomara que venha outra rara, né, a média tem que ser 3 por Unbox, pra gente fechar as 12 ultra rara, mas quem sabe, né, e Mankey, Mawai, Fomantes, Weeping Bell, D Spirou, e o Código, e vamos abrindo, vamos abrindo esse daqui, eu vou abrir rapidinho, opa, lembrando que foio tá contando como ponto, né, um sexto, é, seis foio vale como uma ultra rara pra golpe para golpe fluido por causa daquele probleminha lá que eu mostrei no, no, no primeiro vídeo. Se tu não assistiu o primeiro vídeo, volta lá. Tá aparecendo no card aí, vai lá assistir o nosso primeiro vídeo. E Mianful, Yamper, glamour Espardanal do Escudo Aberto, e Energia e a nossa espadinha. Espadinha não, Energia. E Frizzly... Big bling bling Rally Cole, Espardanado, Escudo Alberto, Energia e Locódigo. O cachorro parou de latir, cara. O que, que será que aconteceu pro cachorro ter parado de, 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 de latir, gente? Ó, só foi só falar que ele. Opa! Mas, Tá cheio de foil, tá cheio de foil, tá cheio de foil. Tá cheio de foil que tá vindo em golpe fluido, hein? Será que golpe fluido é, a, é o buster dos foil, galera? Tomara que seja das ultra rara, né? Pô, tem que vir ultra rara, galera. Tem que vir ultra rara. Quanto mais ultra rara vir, melhor. E. Vamos abrindo. Opa! Olha só! É a terceira já, cara. É realmente, hein? Golpe fluido aqui, o Empolho tá sendo o buster dos foil. Tem uns buzzer que tá vindo ao contrário. É, a impressora tá muito louca. Não fez a contagem certinha. Não fez 999. Fez 9, 10, 11, 8. Muito doido essas impressoras da Copag aí também, né? Elas tão imprimindo carta rodo na, na, na pandemia aí. Elas não tiveram folga. Deve estar tá tudo precisando de manutenção. E... Pô, galera, e o que, que vocês estão achando dessa coleção? Estão achando a, co a, co a coleção boa, a coleção ruim? Qual carta que vocês querem tirar dessa coleção? Me digam mais um pouquinho só qual carta que vocês querem tirar, beleza? E vamos lá. Vamos aqui, vamos fazer as aqui. Baltoy, Timpur, Carfish, Foco da Corrina. Opa! Caraca, velho! essa carta aqui é muito boa. É o Buster dos Foil aqui. É o Buster dos Foil. Pô, não tenho nem o que falar, viu? Quatro Foil já... E essa, essa carta aqui é top, hein? Eu quero tirar ela no pré-release, né? Eu quero tirar mais o Round 1, porque o Round 1 é muito lindo. Acho que aqui veio ultra rara aqui. Vamos lá. Com calma. Electabuzz. Timeborn, Slowpoke de Galar. ah Nossa. Tirei a carta, a Ultra Rara, que menos vale na coleção. Mas é Ultra Rara, né? Tá valendo. E aqui, energia aqui. O código. Vamos pegar o códigozinho de vocês. Tá aqui. Do quad pack do Ivy E aproveitem e essa moedinha. Se deleitem com essa moedinha. E agora, sabe o que eu vou fazer? Vou pegar o sleevezinho, né? E, cara, eu acho que isso daqui vale mais do que isso daqui. <laughs> e aí, eu peguei aquele sleeve lá que não quer abrir de jeito nenhum. Ah, foi só falar mal dele que ele abriu, né? Quer me fazer passar vergonha, sleeve safado. Ai, ai, ai. E, pô, galera. E vocês? Deixa eu mostrar aqui. Travei. Ai, meu. Ih, tá caindo carta rodo, tem tanta carta aqui na minha mesa, tá caindo carta rodo, mas é a vida, acontece. Eu tenho que pegar uma mesa maior, mas fora que se eu pegar uma mesa maior, a minha porta não fecha é e meu, meu quarto é bem pequeno. Não consigo ainda ter uma mesa maior pra gente fazer as nossas unboxings, mas eu vou melhorando, né, conforme o canal for crescendo, eu... Não tem como eu expandir meu quarto, né? Mas talvez eu, eu faça um esqueminha aqui onde fique melhor, um cenário onde fique melhor para eu fazer as nossas unboxings, né? Aqui uma reverse foil. E vamos abrindo loucamente esses boosters. Pô, só veio uma outra rara, tem que vir três, hein? A média tem que ser três em cada uma. Pra ir, aí, pra ir fechar quatro em cada booster box, né? Mas tem muita booster box que tá vindo só com três. Isso daí tá me deixando com uma, uma pulguinha atrás da orelha. Um skateburg um Honed Um Gligar, um Gliscor Ah, oh, que massa Um Saint uma Energia E o Código E, ó, oh, galera, pelo jeito É, a gente vai conseguir Contabilizar uma Ultra Rara com seis Foil, né Não no do Empolho, vai vindo do Ushfur é, eu, eu acho que os dois são Ushfur, né Só que um é, é um estilo diferente Faz tempo que eu não jogo Pokémon Sword e Shield. E o que, que vocês acharam dos novos jogos? Gostaram dos, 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 dos novos jogos? Cara, opa, isso aqui não é foia. Eu, eu, eu fiquei assim, pô, eu, eu fiquei muito chateado com o Diamante Pearl, porque é todo zoadão. Eu queria um remake, pô. Cara, até o Omega Ruby, o Alpha Safira, pô, do Nintendo 3DS é melhor do que o. Na minha visão, né? O que fizeram com o Diamond Pur? É um jogo que eu sempre tive vontade de jogar. Eu tentava jogar no DS, mas não conseguia. Foi, eu acho que é, o Diamond Pur e o. E o Black and White 1 foram os dois únicos jogos da franquia que eu não joguei, tá? Então agora eu vou jogar o Diamond Pur, né? Vai ficar faltando só o Black and White 1. O Black and White 2 eu joguei. Eu não achei muito baixo, assim. Mas eu também, naquela época, eu só queria jogar Pokémon assim para me divertir. Os pokémons não era aquilo tudo. Opa! Opa, temos uma carta forte ali, hein? que que será que é? Energia, golpe decisivo. É um Pokémon? É, um treinador? É o velhinho, a gente tirou ele, Rainbow, já. É o velhinho safado, velhinho safado. Golpe fluido, ó. Veio certinho, golpe fluido. Veio o velhinho do golpe fluido. Eu acho que o outro que a gente tirou foi o velhinho do golpe decisivo. Talvez. Não sei dizer. Vamos colocar aqui. É ah, uma, uma bonita carta, né? Uma bonita. Pô, é... Tinha que fazer tipo Cobra Kai, né? Mas Cobra Kai, Não. Cobra Kai lançou antes do Pokémon Sword and Shield, né? Porque eles fizeram esse velhinho com os dois estilos, pô. Mas ele também tem o... O ursito lá, o Jumper, Groundout, Glado, uma energia. E a mulher dele no jogo, né, que é a, a, o último desafio. A mulher, a, a, a mulher dele no, no jogo é mais roubada do que ele, vocês, vocês, vocês sabiam? Tem que pegar não sei quantos pontos lá daqueles do, do, do Ryan no jogo pra conseguir desbloquear ela. É bem difícil, é bem difícil. Vamos abrindo o busterzinho, eu tenho que falar bastante, galera, mas eu não deixei nenhum copo de água aqui do meu lado, eu tô ficando com a boca seca, hein, e a gente, ó, temos dois busters pra bater a nossa meta, hein, tem que ser 3, 3, 3. não pode ser só dois, será que vai vir algo, opa, ah, não acredito, olha o que a gente tirou, pô, essa carta é muito boa, muito, muito boa. Caraca, full artzera. Golpe fluido. Mas esse, esse daqui não é a arte secreta, né? É, ele tem uma arte secreta que é mais rara do que essa. São três artes. Mas massa, pô. A gente tirou o golpe fluido. O artesão. Foi massa. Bom box. Bom box. E a gente tirou duas, né? E eu só mostrei um código. Tem que mostrar dois pra vocês, ó. Pega os, os últimos dois códigos aqui. Que é o do Jolteon. E outro Jolteon. Pô, mas batemos a nossa meta que era três, né? E veio muita holográfica. Foi bom até, foi insana essa unbox, foi insana, foi insanamente boa. E vamos no último buster aqui, vamos bem devagarzinho. Zubat, Cubone, Lilishk, Torre das Sombras, um Drampa uma energia. Pô, galera, encerramos. A nossa unbox nem coloquei um sleeve nessa carta aqui, que eu acho que das três é a que mais vale, mas valeu muito a pena, pô, valeu muito a pena, tirar ela, olha só, olha só, deixa eu abrir aquela, ó, esse sleeve aqui que eu comprei tá uma porcaria, olha só, não abre de jeito nenhum, estourar eles então galera a gente tirou essas três cartas e essas quatro foil lembrando que seis foil para golpe fluido vale como uma outra rara já conseguimos quatro com mais duas do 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 os full golpe fluido talvez a gente consiga Beleza? Bom, galera, muito obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Esse vídeo aqui eu me, me, me babaquei, não foi com a mesma qualidade dos outros. Vou dar uma, uma pausa agora, que eu tô gravando os quatro vídeos em seguida. Vou tomar uma coquinha zero pra ficar no naipe e gravar o próximo, beleza? Se inscreve, deixa o like, um abraço e até o próximo vídeo.